Nós temos aqui uma Brastemp 11 quilos. Balança muito na hora da centrifugação. Sem contar o barulho. Bem, para adiantar, esse balanço não vem da vara de suspensão. Muita gente acha que os mecânicos, o problema está nessa vara de suspensão. Isso, na realidade, se trata do rolamento descolado da base. E aí a máquina fica sem controle. Precisa ser desmontada e o rolamento tem que ser fixado. Normalmente usa-se uma cola, se faz uma ranhura na base e usa a cola para poder fixar. Aí esse problema é resolvido. Se a sua lavadora está com esse barulho, está na hora de fazer a parte mecânica.